Oi meninas, tudo Oi, bom? meninas. Eu tô aqui com a minha irmã pra fazer a tag Chubby Bunny. É assim, você enfia o máximo de marshmallows na sua boca e ainda tem que falar Chubby Bunny. Bem, vamos lá. Vai, você primeiro. Um. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Dois. Chubby Bunny. Dois. Chubby Bunny. Três. Mm-hmm.